Colabore, filho do dono, que sou eu. Ali, o mastro vai ficar ali, no redor do ar-condicionado. Ah. Agora sim. Pronto. Teco, teco já se foi. Ligeirinho, bichinho, fechadinho. Sai até antes do previsto. Sai até antes do previsto. Stop, baby. Agora sim, assim se encerra. Não, só quinta. Tô de folguinha agora, tô de folguinha. Tenho quase 48 horas de folga. Quando for quinta de manhã, 10 horas, tem outro. Até as 11 horas. E quando for 2 horas, vem esse. Até as 3 horas. Quer dizer, quase 3 horas. Quase 3 horas.